Tam mai de noi întâi între cele de la casa. Nu faci. Mai că nu ne mai faci. Bye. Păi la prodeie. Bye. Dacă nu pai la noi. Aici pai la noi. Ele el tali. Ali e mai tati. Ao noivo, deve pensar bem no ato que vão realizar, digam-me pois. É de vossa própria e livre vontade que pretende contrair matrimónio com o seu noivo, aqui presente? Sim! E quando ver decidindo amar, amar e a respeitá-lo, e a aguardar-vos inviolável fidelidade até à morte? Sim! Estão dispostos a receber amorosamente da mão de Deus os filhos da Igreja, segundo a lei de Cristo e da sua Igreja? Sim, estamos! Pois que é vosso propósito trair o matrimónio, unir as mãos direitas e portar o vosso consentimento na presença de Deus e da sua Igreja. Doutor! Aceita esta aliança com provas de amor. Deixai de estar quando os vossos homens desembarcarem. Eu vou-lhe contar o que vocês andados para ir a fazer. A minha mulher é honrada de cima a baixo. O que é que tu pensas? O que é que tu pensas? Que eu ando metido é lá por baixo. Thank you.
Queres manteiga artesanal, meu amor? Quem quer manteiguinha? Acabada de fazer! Não, acabadinha ali de fazer! Ela é que bateu contra mim, porque assim eles vêm contra mim. Thank you.
Não está dormindo.
Vamos.